Olá, Lerane, me chamo Lívia Sampaio, sou dentista aqui em Salvador, na Bahia. Sou sua aluna da turma 9. Eu vim aqui para falar que o curso é muito bom. Eu não me arrependo em nenhum minuto na minha vida ter feito o curso de auriculoterapia de sucesso. Eu já fazia auriculoterapia antes, mas eu tinha uma necessidade de me especializar mais e o curso cumpriu o propósito que foi esse. O curso, ele é completo. É um curso que, apesar de ser online, o valor ser alto, a gente fica assim, se vale a pena. Mas quando eu comecei o curso, naquele período de teste, eu falei, não, vou até o fim, porque o curso vale a pena. E eu aprendi muita coisa. A Leirane soma demais. Eu adoro essa filosofia da Leirane, de que não é porque a auriculoterapia é milenar que ela não precisa evoluir. E o fato de ser um curso que é baseado em evidências científicas, me dá uma segurança, eu passo isso para meus pacientes e também dá resultado na prática. Muitos dos protocolos e a linha de raciocínio que eu desenvolvi depois de fazer o curso de Lirânio, o curso de auriculoterapia de sucesso, faz os meus protocolos responderem bem melhor. Fora que eu tive a vivência de aprender os outros estímulos que eu não tinha, que eu não fazia antes, como o laser e o raio-ruar. E uma coisa assim que eu achei demais do curso foi o que eu aprendi no curso a me divulgar pelas redes sociais, como eu somar mesmo o paciente, uma anamnese completa. Então, assim, realmente o curso de Leirane é um curso para formar um terapeuta de sucesso. Porque se você faz o curso e põe em prática o que você aprende lá, só agrega. Hoje eu tenho um Instagram que eu interajo com meus clientes, interajo com o público, porque eu aprendi no curso da Leirane, que eu não sabia nada. Até o Canvas, que é o programa que faz arte de mídia social, eu aprendi através da Leirane. Fora as palestras de marketing, fora as palestras de neurociência. Então, assim, é um curso completo, realmente, que eu não me arrependo em nenhum momento de ter feito, que eu aplico bastante. E que só fez agregar na minha vida e pode agregar na vida de vocês também.